entendeu? Não, ah, não. Preciso ver uma forma de ganhar dinheiro. Porque tem uma coisa que ela não tem conseguido fazer ultimamente. Ultimamente. Carlos, me desculpa te falar. Carlos, você é burro. Continua. Carlos, me desculpe te falar, mas se eu fosse você, tirava essa ideia maluca da sua cabeça de tentar ser meu empresário. Bem sucedido, viu? Isso é muito difícil. Hoje em dia, a concorrência é muito grande nesse setor profissional, entendeu? Patrícia, eu já fui e voltarei a ser novamente um empresário bem sucedido. Sou persistente e fora muito determinado. Guilherme, você percebe que nessa hora aí...